Vai até o chão, Gabi. Vai, Gabriela, vai. Vai, Gabi, vai no chão de novo, Gabriela. Vai lá, vai lá, vai lá. Que loucura, meu Deus. Eu não cai. Vai lá, já ficou. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vai, vai. Mas nem sei o que fazer. Eu já tô tudo. Que loucura, meu Deus. Ela deve estar passando, bombou. Olha a cara dela, cara de propaganda. Já passou o efeito do Johnny Walker? Acabou? Acabou? Mais nada? Você não tá bebendo nem nada. Eu não tô, você tá louco, mano.